Os gatos. Eles são fofos, peludos e são dos animais domésticos mais populares do mundo. Gato é um popular animal de estimação que foi domesticado há cerca de 4.000 anos atrás. Os gatos são animais ágeis e fortes que medem aproximadamente 70 centímetros de comprimento. Existem diferentes raças de gatos com pelagem, aparência e comportamentos diferentes. Os gatos são excelentes caçadores naturais, capazes de perseguir as presas e atacar com garras e dentes afiados. Os gatos são animais carnívoros que gostam de carne crua. Sua língua áspera pode ajudá-los a limpar até o último pedaço de um osso. Após um período de gestação de 2 meses, as fêmeas dão à luz a uma ninhada com cerca de 4 gatinhos. Em alguns casos, podem nascer até 7 filhotes.
Os filhotes nascem com as orelhas achatadas e os olhos fechados e sem dentes. O desenvolvimento completo leva cerca de 1 ano.